Dizem-nos aqui. Considera a fórmula y igual a 2C sobre pi, onde y representa o rendimento na produção de cenouras. Então, y representa o rendimento na produção de cenouras. C. C representa o número de cenouras esperado e P representa o número de plantas. Então, P representa o número de plantas. Seleciona uma unidade de medida apropriada para o rendimento na produção de cenouras. A chave é compreender que podemos tratar unidades como trataríamos variáveis algébricas. E então, por exemplo, aqui, se dissermos que o rendimento irá ser duas vezes o número. O número de cenouras esperado, a dividir pelo número de plantas, as nossas unidades. As unidades serão. Na verdade, poderíamos colocar aqui, poderíamos pôr aqui alguns números, apenas para tornar isto mais interessante. Digamos que C é igual a 10 cenouras e estou apenas a inventar estes números. Esperemos que façam um sentido para aquilo que estamos prestes a fazer. Digamos que P é igual a, não sei, 30 plantas. P é igual a 30 plantas. Usando esta fórmula, Y, Y será igual a 2 vezes 10 cenouras, 2 vezes 10 cenouras, a dividir por, a dividir por P, que para este caso são 30 plantas. 30 plantas. E então 2 vezes 10 cenouras, isto será 20 cenouras. Podemos escrever o numerador como isto são 20 cenouras. A dividir por 30 plantas, e então isto vai ser igual a. Podemos dividir os números, então seria 20 dividido por 30, o que seria 2 terços. 2 terços, e depois as unidades seriam cenouras por planta. 2 terços. Cenouras por planta. Cenouras por planta. Cenouras por planta. E mais uma vez, o objetivo daquilo que acabámos de fazer é simplesmente determinar o que as unidades seriam para o nosso rendimento na produção de cenouras. E conseguimos ver que as unidades seriam cenouras por planta. E usámos números específicos apenas para facilitar e termos mais intuição para aquilo que estamos a fazer. Como algebricamente manipulamos ou matematicamente manipulamos os números, fazemos a mesma coisa com as unidades. E então, quando experimentamos encontrar a unidade de medida apropriada para o rendimento na produção de cenouras, de que nunca tinha ouvido falar antes deste vídeo, vemos que as cenouras por planta é a unidade de medida apropriada. Não cenouras por planta ao quadrado. Este teria sido o caso se estivéssemos aqui a elevar este P ao quadrado. Também não é plantas vezes a raiz quadrada das cenouras. E seria mais se tivéssemos tomado a raiz quadrada aqui em cima e não estivéssemos a dividir por P, mas sim a multiplicar por P. Mas o tema geral que podemos ver é que esta constante, este 2, não afeta o que acontece às unidades, mas o que interessa é como estas variáveis se relacionam umas com as outras. Estamos a tomar a variável c dividindo por p. Então, quaisquer que fossem as unidades para c, dividimos essas unidades pelas unidades para p e obtemos as unidades para o rendimento na produção de cenouras, cenouras por planta.